Olha só, Datena, exatamente. É isso que você ouviu mesmo. 9 milhões, um pouquinho mais de 9 milhões de reais. Isso foi encontrado em duas contas atribuídas ao Mas ex-presidente. no Por nome do quê? Lula, Só para a Douglas? gente No nome do lembrar. Lula? Do Lula. Eu Por queria quê? saber uma coisa. São Cadê? Escreve previdências logo aí, pô. privadas. Eu queria saber. Queria saber como é que o Lula guardou 9 milhões de reais. Eu não estou espantado com o E ele bloqueio nas depositou de uma contas vez do só, Lula. Datena. Eu não estou espantado com o bloqueio na conta do Lula. Eu estou espantado como é que o Lula tinha 9 milhões na conta. Ele disse que sempre foi pobre, que não tinha dinheiro para comprar apartamento, não tinha dinheiro para comprar sítio e tal. Como é que achou 9 milhões na conta do Lula? Então, explica aí, o Douglas Santucci. Bloqueados 9 milhões Olha na só. conta do Lula. Pois não. Exatamente. Esse valor foi encontrado, Datena, em previdências privadas da Brasil Prev. Foram feitos aí, Datena, pelo menos os depósitos que foram encontrados ali, de R$ 7.190.000 e também de 1.848.000 em outra conta. Portanto, duas contas aí encontradas de previdência privada do ex-presidente Lula, num total de mais de R$ 9 milhões bloqueados pela justiça. Olha, eu queria saber como é que o Lula tinha 9 milhões de grana guardada em previdência. Vai dar palestra assim no raio que o parta, velho. Sinceramente, vai dar palestra assim no raio que o parta, para guardar 9 milhões. O meu, guardar 9 milhões de reais, eu, de uns tempos para cá, eu estou com 60 anos, faz 20 anos que eu ganho muito bem, sempre ganhei muito bem. Eu nunca cheguei perto de guardar uma grana dessa daí, mas nunca passei perto de guardar uma grana dessa daí. O cara, para guardar 9 milhões de reais, tem que ganhar muita grana. É, de certo, eu não cheguei perto de ganhar isso aí, porque eu nunca peguei propina, porque eu nunca peguei dinheiro que não fosse declarado no imposto de renda. Como é que o Lula arrumou 9 milhões de reais? Tá no nome do Lula isso aí? Isso aí tá no nome do Lula, o Douglas Santucci? Eu estou espantadíssimo. Está no nome Gostaria do muito que, Lula, inclusive, sim, está que aberto ao trata presidente isso. Lula, que se ele quiser dar entrevista, ele pode falar aqui. Eu gostaria muito de perguntar para ele onde é que ele arrumou 9 milhões de reais para guardar em duas contas aí. Isso que acharam até agora. E outra coisa, dizem que conta de previdência privada não podia ser bloqueado ou coisa assim. Pelo jeito pode, né? Pelo jeito pode. Acho que não pode é tomar o dinheiro do cara por enquanto, mas fica lá bloqueado, acho que é isso. Pois não, Douglas? Olha, Datena, o que chama a atenção é que o documento enviado pelo banco informa o seguinte, que foi feito um depósito único deste valor no dia 6 de junho de 2014, portanto, a previdência privada foi solicitada pela empresa Lius Palestras Faz e tempo. Eventos, que é a empresa do ex-presidente Lula, até por causa disso o nome, né? Luiz Inácio Lula da Silva, e feita em nome do Luiz Inácio Lula da Silva, ou seja, a empresa apenas solicita, mas é em nome do ex-presidente, depositado de uma única vez em 6 de junho de Bom, 2014 e rendendo até hoje lá, chegando a 9 milhões de vai dar reais. palestra assim no raio que o parto. Uai, seu app de vídeos curtos. Uai, seu app de vídeos curtos.